tipo de hidrogênio incandescente, fazer insetos improficuamente pelas monotonias siderais, subir, talvez, as máximas alturas. Mas se hoje volto assim, com a alma descura, é necessário que ainda suba mais. A passagem do século se assombra. Aonde irá correndo minha sombra desse cavalo de identidade? Sabe que a mim pergunto da vida? Quem sou? Para onde vou? Qual a minha origem? Parei. Thank you.